de compilar. Aí a gente devia comemorar. Eu trouxe umas coisinhas enroladinhas. Eu vou voltar pra... Como planar. Preciso dar um jeito de planar. Pode esquecer, Tilda. Zero Dawn recebeu as câmaras exógenas. Far Zenith precisa do banco de dados Apollo. Não há motivo para esse incidente. Vocês tentaram roubar Gaia. Eu não tive nada a ver com isso. E você puniu os responsáveis. A bomba lógica os deixou em desespero para restaurar sistemas vitais. Quer mesmo que eu acredite que você não sabia nada sobre isso? Por favor, Liz. A humanidade não tem muitas opções. Você pode não aprovar o nosso plano. Mas... e se formos os únicos a sobreviver? Não quer que tenhamos Apollo para lembrarmos do nosso passado, nossos erros? Estou implorando. Tá. Vocês vão ter a sua cópia do Apollo. Obrigada. Vamos conversar, mas antes do... Adeus, Tilda. Já chega. Não tenho o que fazer. A Elizabeth parecia... triste, no fim. Acho que isso foi pessoal. De fato.
Compilação concluída. Arquivo promessa falsa pronto para transmissão. Vou me secar no caminho. Que a gente fez. Daí pensei. Não é uma pegadinha, Joe. Isso aqui é bom demais.
lança-gancho não alcança. Lá se foi um pouco do suor.
Ok, deixei o labirinto inundado pra trás. Aguarde o identity scan. Aquele console ali. E é tão úmido aqui. Espero que a água não tenha corroído o que eu preciso. Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobeck. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Não parece um bom sinal. Parece estar instável. E ser muito pesado. Tome cuidado. Pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Beleza. Acho que aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Onde o cabo ficou preso. Tomara que você não tenha quebrado. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Agora. Já estava ficando preocupado. Poucos dados. 98% livre. Não pode estar certo. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Ah! Eloy, você fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções por aí. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu? Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades. Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Ao menos você. Você achou Minerva, mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva.
e poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha? Ah, sim, bem, falando nisso. Alerta, intrusos, alerta. Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobeck. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silas. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Quero ver me espionar agora. Pronto. Novo foco, sem spyware. Ok. Pensa. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. A pergunta é, será que tem outra saída? Tem movimento na água. Não é muito mais. Será uma saída? Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, Dr. Sobek. Por favor, entre. Nós conseguimos? Fantástico. O pulso se originou daqui? Será que... algum problema? Droga! Espectros, Beta! Ora, alguma ideia do motivo de um clone da Elizabeth Sobeck estar aqui? Será que a Gaia criou ela quando se autodestruiu na tentativa de reparar o sistema? Não tô gostando disso. É, não gosto disso. Não quero isso. Mas aí fica... Não? Uma já é o bastante. Eric? Sim? Que tal uma redução de pessoal? Certo. E se foi ela que enviou o pulso? Isso seria estupidez dela. Mas temos o que viemos buscar. Então vamos fazer bom uso. Quebro vários pescoços em RV. Mas aquele tremor da vida se esvaindo dos olhos. Nenhum holograma imita. Continua com a boca aberta. Ela dá um ótimo alvo. Você acha mesmo que essa coisa primitiva vai conseguir me ferir? Isso vai ser divertido.
quero ver você sofrer. Eu queria que não tivesse que terminar desse jeito. Eu preciso sair daqui. Talvez se eu conseguir derrubar o processador. Preciso de algum tempo para fazê-lo cair mais. Isso era pra ser uma arma? Não vai dar. Eu darei o golpe final. Não tá fazendo efeito. A hora do treino já acabou. Eu tenho esperado por isso há muito tempo. Rapaz! Gosto do que é capaz! Não preciso de... Agora é só acertar a parte que tem outra coisa. Mas tudo que é bom dura pouco. Não vai ajudar. Ah, muito bem. Você precisa de um alvo maior? O que tá aprontando? Não é sentir. É sentir. Se machucar. Dor. Poder. Frustração. Atolação. Agora sim. Nada! Aqui! Toma essa coisa! Consegui! Chega de brincadeira! Esse insetinho sabe correr. Tchau, bonitinha. Eu queria poder te trazer comigo. Você tem garra, você. Gosto disso. Você não sabe como a coisa funciona. Acha mesmo que tá salvo aí? Eu consigo acertar você daqui! Ah!
Mas tudo que é bom dura pouco. Não é verdade, insetinho? Não preciso de... Agora é só acertar as balas que seguram essa coisa. Uma luta, caraca. Melhor ter fugido, insetinho. Eu darei o golpe final. Esse insetinho sabe correr. Eu queria poder te trazer comigo. Com seus olhos. Você me dá todos esses sentimentos. Yeah.
preciso acertar conexões nos braços. Eu tenho esperado. Tem munição. Ajudar, garota. Anda. Venha me pegar. Preciso cortar a arte maior. Ah, muito bem. Quero ver você sofrer. Você sofrer. Vamos lá, admite. Você pode correr, pode se esconder. Você está se sentindo tanto que é muito. Você quer isso tanto quanto eu. Ela dança! Ela foge! Rápido, mas gostoso. Você e eu. A gente forma um baita time, não forma? A dor nos faz sentir vivos! Qual é?
Eu darei o golpe final. Ah, eu queria que isso durasse pra sempre, você não? Mas tudo que é bom dura pouco. Não é verdade, insetinho? Não preciso disso! Agora é só acertar as partes que seguram essa coisa. Agora sim! Anda! Atire em mim! Não nessa coisa! Você não sabe como a coisa funciona. Consegui! Chega de brincadeira! Não vai ajudar, garota. Anda. Venha me pegar. Preciso cortar algo maior. Por este momento. Mas tudo que é bom dura pouco. Não é verdade, insetinho? Certinho sabe correr. Vou adorar. Se essa coisa aí cair, vai acabar te matando. Melhor que deixar a diversão só pra você. Ah!
foi isso? Só eu matando quem você mandou. O que mais podia ser? A plataforma desabou e o corpo foi junto. Certo. E desde quando as coisas não vão do seu jeito, hã? Espectros, procurem. Preciso achar uma saída. Tem uma corrente. Será que leva a saída?